Dorival, boa noite já. Queria que você fizesse uma análise do que foi essa partida, diante de um adversário duro, né, que estava vivendo uma situação difícil no campeonato, um jogo de vida ou morte. O que, que você pode falar do Flamengo, do comportamento do time na tarde de hoje aqui no Couto Pereira? Olha, eu acho que o jogo transcorria de uma maneira até o momento do gol, da penalidade anotada, e depois disso passamos a ter, ou melhor, não tivemos mais jogo. Então, a partir do momento em que saiu o gol do Curitiba, corretamente, penalidade correta, acabou acontecendo que nós não tivemos mais jogo. E isso daí complicou muito a nossa possibilidade de uma reação, porque o jogo não fluía mais. Passamos a ter um tempo muito grande de bola parada, com muita conversinha, com muita... deixou que as coisas acontecessem, jogava-se a bola de um lado para o outro, não se repunham bolas. Foi uma pena isso, porque quebrou muito o espetáculo. A qualidade do espetáculo, até porque se o Curitiba fez o gol, foi por merecimento. Mas eu acredito que ainda poderíamos ter tido uma outra sorte na partida, em razão de tudo que foi feito, de tudo que foi realizado desde o primeiro tempo. A equipe muito bem posicionada, muito bem postada. Difícil infiltrar na equipe adversária, mas as oportunidades que nós tivemos, poderíamos tê-las aumentado essa condição se tivéssemos um jogo um pouco normal, um pouco mais solto, um pouco mais jogado. E não foi isso que aconteceu de determinado momento para frente.